obrigado pelas palmas, gente. Eu gostaria de agradecer a presença de todos. A gente está muito feliz de estar começando esse projeto, um projeto novo. A gente ficava namorando aqui no espaço, né? Eu vim ter aulas aqui com a Eliana. E eu estava olhando, pô, tem que ter um jazz aqui, né? A gente toca para todo lado. Mas na livraria tem que ter um jazz, né? É o ambiente.
também que a proposta do projeto é um pouquinho pedagógica. Porque muita gente fala assim, pô, o jazz é um negócio complicado, tá muito pros músicos, né? E a gente queria desmistificar um pouquinho essa história, mostrar o quanto é prazeroso pra gente e o quanto é interativo com vocês.